Ela influencia quanto você ganha ao investir, quanto você paga nos empréstimos, os preços dos produtos e até o custo do próprio dinheiro. Hoje você vai entender por que a taxa Selic é a taxa mais importante da nossa economia. Mas antes, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever no nosso canal se você estiver no YouTube ou de seguir o InfoMoney se você estiver em outras redes. A gente vai dividir esse vídeo em três partes e a primeira fala sobre os efeitos da Selic no nosso dia a dia. A Selic é o juro básico da economia. Isso significa que ela serve como base para definir qualquer juro cobrado na nossa economia. Por isso, quando a Selic cai, os empréstimos tendem a ficar mais baratos. E quando ela sobe, é o contrário. É por isso que os economistas dizem que a Selic define o custo do dinheiro. Mas isso não quer dizer que a taxa do seu empréstimo vai ser igual à Selic. A Selic é o ponto de partida para a formação do custo do empréstimo, mas o banco leva em conta muitas outras variáveis, como o risco de inadimplência da operação, os custos operacionais, o lucro que ele vai tirar dessa operação, e aí sim é que ele chega na taxa final que você vai pagar. E se a Selic é o ponto de partida para definir o custo dos empréstimos, ela acaba impactando também no consumo do país. Se o empréstimo fica mais caro, o consumo diminui. Agora, se os juros estão lá embaixo, o consumo tende a aumentar, as pessoas fazem mais compras e as empresas tomam mais crédito para investir nos seus negócios. Outro efeito no dia a dia é nos investimentos, e a lógica é muito parecida com a dos empréstimos. Quando você pega um dinheiro emprestado, você paga juros. E quando você investe, você ganha juros. Então, se a Selic está mais baixa, você tende a ganhar juros menores nos seus investimentos e vice-versa. Mas quais são os investimentos que sofrem influência da taxa Selic? São chamados investimentos de renda fixa, que são aqueles mais conservadores. Entre eles estão, por exemplo, os títulos do Tesouro Direto, os CDBs, as LCIs e LCAs, a própria poupança, fundos de renda fixa, entre outros. Alguns desses investimentos pagam exatamente a variação da taxa Selic, como é o caso do Tesouro Selic. Outros pagam um percentual, como é o caso da poupança. E outros ainda pagam um percentual da taxa DI ou CDI, que é uma taxa que fica muito próxima à Selic e tende a acompanhar o comportamento da taxa básica de juros. Eu vou dar alguns exemplos para você entender como que funciona na prática. O Tesouro Selic paga sempre 100% da Selic. Supondo que a taxa básica esteja em 2% ao ano, ele vai pagar 2% ao ano para você, menos o imposto de renda e taxas. A poupança paga 70% da Selic. Com uma Selic a 2%, 70% de 2 daria 1,4% ao ano. Lembrando que ela não tem imposto de renda. Já se um CDB pagar 110% do CDI, ele vai pagar praticamente a taxa Selic, já que CDI e Selic andam colados, mais 10%. Isso vai dar 2,2% ao ano, menos o imposto de renda. Só que tem um fator importante que você precisa levar em consideração nesse cálculo todo, que é a inflação. De nada adianta a Selic estar alta se a inflação também estiver alta. Porque se você ganhou 10% de rendimento, mas os preços também subiram 10%, você só manteve o poder de compra do seu dinheiro, você não teve um ganho real. Outra questão importante na relação entre a Selic e os investimentos é que quando os juros estão mais altos, você sabe que vai ganhar um retorno bom mesmo investindo nesses investimentos de renda fixa que são mais conservadores. Mas quando a Selic cai, tanto as empresas quanto as pessoas tendem a buscar um retorno maior em investimentos de maior risco. Nesse caso, as empresas investem mais nos seus negócios ou em novos negócios e as pessoas tendem a partir para investimentos de renda variável, como é o caso das ações, para conseguir ganhar o mesmo dinheiro que ganhavam antes na renda fixa. Bom, até aqui a gente viu os efeitos práticos da Selic nos empréstimos, no consumo, nos investimentos, mas o que define exatamente se a Selic vai ficar mais alta ou mais baixa? A cada 45 dias, o Comitê de Política Monetária do Banco Central se reúne para definir uma meta para a Selic. Esse é o famoso Copom que você escuta falar no noticiário. Mas existe um jeito de chegar nessa meta. Não é que o Copom define num dia a meta e no dia seguinte todos os juros são automaticamente atualizados. Para levar os juros para a meta na prática, o Banco Central realiza milhares de operações todos os dias, negociando títulos públicos com bancos e corretoras. Por meio dessas operações, o Banco Central consegue tirar ou colocar dinheiro na economia e influencia todas as outras operações realizadas por essas instituições financeiras. É assim que ele faz com que os juros se aproximem da meta definida pelo Copom. Essas negociações diárias acontecem por meio de um sistema que é acessado só pelo Banco Central
e por essas instituições financeiras. É o Sistema Especial de Liquidação e Custódia. E a sigla para esse sistema é Selic, que dá o nome para a nossa taxa básica de juros da economia. A taxa média praticada nessas milhares de operações que acontecem no Selic é a chamada taxa Selic Over. Então a gente tem o Selic, que é o sistema onde acontecem essas operações, a gente tem a Selic Over, que é a taxa efetivamente praticada nessas negociações diárias, e a gente também tem a taxa Selic Meta, que é definida pelo Copom e que é a mais famosa que a gente escuta falar no noticiário. E todo esse esforço que o Banco Central faz para trazer a Selic para a meta tem um motivo, que é controlar a inflação. Isso acontece desde 1999, com a criação do chamado tripé macroeconômico, que basicamente definiu algumas diretrizes para deixar a nossa economia mais estável. E os três pilares deles são o dólar flutuante, a definição de uma meta para as contas públicas e a definição de uma meta para a inflação. E para não furar essa meta de inflação, o instrumento usado é justamente a Selic. Quanto menor a Selic, mais dinheiro circulando, mais pessoas consumindo e com a demanda maior, os preços tendem a subir. Com a taxa maior, mais caro é o crédito, a demanda cai e os preços também. Por isso, ao ver que a inflação está subindo muito e está se distanciando da meta, o Banco Central sobe os juros para frear o consumo e conter o aumento de preços. No Economês, isso é chamado de aperto monetário. Mas, por outro lado, se a economia está fraca, as pessoas estão consumindo pouco, o Banco Central tende a reduzir os juros para baratear o custo dos empréstimos e estimular o consumo, trazendo de volta a inflação para meta. É o que se chama de afrouxamento monetário. Resumindo, a Selic é a taxa usada como referência para todas as operações que envolvem dinheiro na nossa economia. É por isso que ela afeta mais o nosso bolso do que a gente imagina. Se você gostou do conteúdo, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever no nosso canal se você estiver no YouTube, ou de seguir o InfoMoney se você estiver em outras redes. Deixe também suas dúvidas ou críticas no campo de comentários, que a gente lê todas elas. Obrigada mais uma vez pela companhia e até a próxima. Tchau, tchau!